Essa é uma pergunta bem curtinha para pensarmos e meditarmos. O que está realmente sujo? A roupa branca no varal dos vizinhos ou os vidros da janela de nossa casa? Disse-nos Jesus: E por que reparas tu no argueiro que está no olho de teu irmão, e não vês a trave que está no teu olho?